Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui no local, certo? Para quem é recente ainda aqui no canal e não conhece, esse aqui é o The Boiler Room. O lugar onde eu guardo os resgates, certo? Que eu faço dos lugares feitos as filmagens, certo? Onde eu faço as filmagens, eu faço os resgates e coloco aqui neste local. Este é um lugar onde somente eu entro nesse local, certo? Existe uma lacração feita toda vez quando eu faço um resgate e coloco no local, certo? Fecho e é feito uma lacração aqui nesse lugar. Coisas que foram resgatadas em lugares assombrados, certo? São retirados e colocados aqui neste local, aonde eu coloquei o nome como The Boiler Room, certo? Para quem está chegando no canal, espero que tenha entendido. E para quem já é antigo no canal, com certeza vai recordar de muitas coisas aqui nesse local, aonde ele está atualizado com os resgates, ok? Vou estar mostrando para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
Parece que tá olhando. Você acha que isso é pouco? Um dos últimos resgates feitos. E esse aqui foi o último resgate feito. Quero dizer a vocês também, tá, pessoal? Que isso aqui, ó, ele foi resgatado na Casa das Almas, ok? Com o intuito de um dia estar voltando lá, porque aqui é um espelho. Eu tentar colocar ele em algum lugar e fazer uma comunicação para ver se consigo algo, certo? Que também foi na Casa das Almas. Também foi um dos últimos resgates, hein, pessoal? Você é louco. Vestido azul. Aqui também, isso aqui também foi da invocação do mal. Na verdade, isso não estava aqui não. Bom,
quero dizer a vocês, tá, pessoal? Que aqui com certeza está sendo o melhor local para essas coisas, certo? Principalmente se alguém que não entende de lidar com a situação encontrasse algo do tipo e acabasse se tendo um contato com esse lado obscuro, certo, pessoal? Então, com certeza está repreendido aqui no local, certo? Vou repetir, não estou querendo dizer que o local, devido à situação ou algo que possa ter acontecido, esteja livre, mas sim se ele utilizou algo desse tipo aqui para uma comunicação ou algo do tipo. Cara, essa boneca tá estranha hoje aqui para mim, hein, pessoal. Sério, cara. Ela tá me olhando de um jeito muito, muito, muito estranho mesmo. Esse olho aí, ó, do lado direito dela, do esquerdo que vocês estão vendo, cara, isso parece estar virando pra mim, cara. Vocês não têm noção. É estranho, cara, é bizarro. Opa, eu vi algo aqui. Eu vi como se fosse uma bola. Uma bola branca passando aqui, ó. Algo assim. Uma luz branca passando aqui. Ok, pessoal? Bom, o que eu posso dizer a vocês, certo? É o seguinte. Hoje eu vou estar colocando as câmeras aqui no local e vou estar deixando aqui. Também vou estar deixando o aparelho. Deixa eu ver onde tá aqui. Também vou estar deixando aqui o aparelho, certo? Já está ligado aqui. Eu vou estar deixando esse aparelho em algum lugar aqui. Ok? Não sei aonde. Tô desligando de novo. Vou estar deixando ele em algum lugar. Colocar as lanternas e câmeras aqui no, nesse local, certo? Pra tentar obter algo pra vocês. Você é louco. E é isso. Bom vídeo e boa madrugada. Eu vou estar acendendo aqui também, certo? Vou estar deixando aceso aí. Ok? Bom, então é isso. Agora sim. Thank you.
Thank you.
Quase que nada me acompanha. Porque tudo que há aqui permanecerá aqui. Até a próxima com mais uma memória sobrenatural. Dimension!
Chegou de mensagem.